E aí, meus amigos, segue meu canal com mais um vídeo aqui na criação. Como eu falei no vídeo anterior, né, tô com projetos, com planos na cabeça. Aqui nesse viveiro, galera, eu tô com 19 periquitos australianos aqui, né? Tem mais uns três aqui no viveiro ao lado. Tem um mais, acho que tem mais um macho, um casal e dois filhotes ali no outro espaço. Então, assim, galera, qual é meu plano, né? O que eu tô pensando em fazer, né, com a criação? O que eu tô pensando é futuramente do canal, o futuro do canal, né? Então, assim, galera, na minha cabeça hoje, né, eu tô vendo os periquitos como uma das aves que mais consome na minha criação, né? Resolvi aumentar, reproduzir, aumentar a criação, porém, aumenta a ração. Antigamente eu tava gastando aí R$ 20 por semana. Hoje eu tô gastando aí R$ 50 por semana. Ou seja, aumentou R$ 30 a mais do que eu já tava gastando com a criação. Então, assim, se for pro papel, né, tô gastando em volta aí de uns R$ 200, né, próximo dos 200, com minha criação geral, né? Não vou nem botar as burguesas, né? Porque burguesa come o milho triturado, gasto R$ 5 ali para passar 30 dias. Então não vou nem botar tanta burguesa no meio, né? Mas as minhas aves aqui, australiano, inglês, mandarim, agapornis, né? As calopsitas, que são as que consomem as sementes aqui. Então eu tô gastando uns R$ 200 aí por mês, né? Em questão de vendas de filhote australiano, não estou vendendo. Se for olhar no meu canal, tá com muito tempo que saiu filhotes aqui da criação para venda, né? E não cobre os gastos de ração, né? A venda dos australianos não cobre gasto, né? Você consegue vender o filhote a R$ 10. Então, assim, galera, canal hoje ele tá me dando aí R$ 100 por mês. Né? Esse é meu rendimento que eu ganho com o canal fazendo vídeos, para uma porrada de vídeos, né? Praticamente um dia sim, um dia não. E tá me deixando aí R$ 100 de lucro, né? E dá R$ 100, né? O canal ele me deixa R$ 100. A criação ela me dá R$ 200 de gasto, ou seja, eu tô tendo R$ 100 todo mês, né, de gastos. Vamos dizer que tô no vermelho R$ 100 todo mês, né? Todo mês eu deixo R$ 100, tirando do bolso no vermelho. Então, assim, toda empresa, todo negócio, você tem que ver o que está sendo viável e o que não está. Não adianta eu empurrar com a barriga, né? Falar que tá mil maravilhas e a chegar amanhã e acabar com o canal, né? Então, assim, eu não quero fazer isso. Do nada ter que parar com a criação, né? Porque você gastar todo mês R$ 100 aí, sem expectativa nenhuma, né? Porque o canal, 6 anos de luta, não vejo passar disso, dos ganhos, né? Criação de periquito australiano, né? 6 anos, nunca deixa lucro. Isso é uma coisa que todo mundo, acho que me acompanha, sabe que eu sempre falo, né? Minha expectativa não era nem tanto com a venda das aves, nem ela me deixar louco, e sim o canal tentar cobrir, né, meus gastos, o canal deixar, né, vamos supor, trabalho durante 30 dias, ganho R$ 100, gasto 200, fico com 100 no vermelho. Então, assim, é um trabalho que realmente não é viável, é um trabalho que não está sendo rentável, né? Eu estou praticamente, né, tirando do bolso para poder estar trazendo conteúdo, produzindo tudo. Então, assim, o que vai ser a partir de hoje do canal do GV, né? Tô bolando, né, uns planos aí, ainda tá no papel, como eu falei para vocês, não quer dizer que vá acontecer, mas hoje, né, eu quero fazer o quê? Nesse viveiro eu tenho 19 aves, né? Aqui eu tenho 19 aves, né? Tenho mais um aqui, faz 20, né, que dá para vender. Então tem 19 mais um 20. Lá na cria aqui dentro tem, hoje vou dizer que tem 3, né? Então já vai para 23 periquito, fora os dois filhotes que eu não sei se vai escapar, né? Então vamos colocar aqui os dois filhotes escapam.
né? Então 23, 24, 25. Hoje eu tenho 25 periquitos australianos, né? Eu quero fazer o que, galera? Eu quero desses 19 que tá aqui na criação, eu quero deixar em torno aí de 3 machos ou 4 machos e 4 fêmeas, né? Eu quero deixar no máximo aí de 6 a 8 aves, né? Eu vou ficar de 6 a 8 aves para gravar, né? Trazer conteúdo. Claro que criação de australiano, eu tenho um manejo, eu sei aumentar ela, né? Só que hoje ela tá me consumindo muita ração. É uma das aves que mais consome aqui no plantel, os australianos. Então assim, eu quero juntar 20 aves, eu quero ter 20 periquitos australianos, de 20 a 25, né? Vou reproduzir as que estão aqui, tentar somar aí umas 30 aves, quero chegar no máximo a 30, 35 aves. Das 30, 35, quero tirar de 6 a 8 e o restante vou tentar negociar com a casa de ração. Outra ave que também eu pretendo negociar com a casa de ração é os mandarim. São aves que eu já tive o prazer de ter, aves que eu já tentei 3 vezes ninhada, né? Já li alguns blogs, li algumas informações, né, que alguns mandarins não são bons criadores, e para isso eu preciso de Manon. Manon não tá na minha lista de investimento, né? Manon casal saía R$70 um casal de Manon. Então assim, eu não tenho planos de adquirir Manon. Então não é viável. Aqui praticamente só vai nos dar despesa. É uma despesa que é pouca, mas dá. Porque eles jogam fora a ração, eles entram dentro da ração, ficam espalhando. Então assim, vou tentar vender, dependendo do preço. Também de graça, não é viável também jogar fora as aves com preço de graça. Os australianos eu sei que é R$10 cada um, né? Por isso que eu estou colocando uma base aí de 20 aves, 25, que eu passar para casa. Se der 30 aves era bom, né? Se desse 30 aves, eu vender 30 aves de uma vez era bom, né? Então assim, eu quero desfazer dos 2 casais de mandarim. Quero desfazer, né? Dependendo, não vou nem botar a quantidade, né? Eu quero deixar apenas 8 na minha criação, ou 6 aves, e desfazer do restante, né? Depois vou fazer uma seleção aqui. Tem umas aves que eu tenho um carinho a mais, né? E os mandarim também, dependendo do preço que o cara lá pagar, né? Eu quero desfazer. Por que eu vou fazer isso? Eu vou só vender, desfazer das aves? Não, galera. A minha intenção é desfazer dos australianos, né? Desfazer dos mandarim e tentar, né, transformar com uma moeda de troca, né? Eu quero ver se eu consigo, com a venda dos australianos, conseguir mais um casal de calopsita, né? Ou conseguir agapornis, né? Por que isso, galera? Enquanto eu preciso uma ninhada de agapornis, vamos supor que eu tiro 2 filhotes. Então, 2 filhotes é praticamente aí quase R$100 para você vender. Eu preciso juntar 10 australianos para eu poder juntar, para poder compensar 2 agapornis. Então, você vê o quanto, né, a valorização é grande, né? Tanto o agapornis como as calopsitas, dependendo da mutação que você tirar, né, são aves que vão lhe deixar, no final das contas, vão lhe deixar um lucro, né? A questão das despesas não é tantas como dos australianos, né? E eu quero transformar a minha criação numa criação que realmente me deixe lucro, né? Não adianta você querer, GV, eu crio aqui e não gasto tanto. Aí quando eu pergunto, quantas aves você tem no seu plantel? Um casal. Então quem cria 2 casais, 3 casais, você não vai sentir no seu bolso. Quem cria 19 periquitos, 4 calopsita, um casal de inglês, 5 agaporn. Então assim, tem que você botar na balança e ver a diferença, né? GV, eu não gasto tanto. Aí você pergunta, quantas aves você tem? Um casal de periquito. Então claro que você não vai sentir no bolso, né? E lembrando bem, já falei com o Henrique, né? O que nos presenteou os mandarins, expliquei tudo a ele, né, o que estava acontecendo, falei quais eram meus planos, qual é o projeto do canal futuramente, né,
passei para ele que o canal hoje nos dá aí no máximo R$100 de a cada 30 dias. Tô gastando muito com a ração, né? Então assim, não compensa. Não compensa. Não adianta você ter 30 periquitos australianos, você bate ali 400 visualização, 500 visualização, enquanto tem canal que tem um casal bate 30 mil visualização, com um casal bate 100 mil visualização, 2 mil, 3 mil visualização com um casal de australiano. Então assim, não compensa. Então a questão não é a quantidade, né? A gente tem que ter uma qualidade, né? Vamos procurar melhorar a imagem, procurar o jeito de gravar para vocês, mas diminuir com a quantidade, né? Aqui na criação tem um calopsita, tem um agaporrin, tem um mandarim, tem um inglês, tem um burguesa, e as visualizações não passam de 500, né? Enquanto tem canal que tem um casal passa de 1.000, 2.000 visualizações e é o melhor canal do YouTube, né? Pelos comentários. Então assim, não adianta você querer levar com a barriga que vai chegar uma hora que a empresa vai quebrar. Então, antes que isso aconteça, né, e a gente tenha que vender toda a nossa estrutura, vender tudo e acabar com o canal, a gente tem que procurar meios. Lembra do vídeo que eu fiz anterior? Tem que parar, pensar e saber a hora de você mudar, de você modificar o que está dando errado, né? Então, o australiano é o carro-chefe da criação. Não vou desfazer de todos, vou deixar pelo menos uns 6 aí, 3 machos, 3 fêmeas. Ou se não, eu deixo 4 machos, 4 fêmeas. Ainda vou analisar o que eu tenho e ainda quero tirar uma ninhada com elas aí para tentar bater aí umas 30 aves, né? Das 30 sair aí umas 20 e algumas, 20 e poucas aves, né? Para transformar em calopsita. Quero aumentar a criação de calopsita, quero aumentar a criação de agapornis. Só que na minha cabeça eu acho que eu vou aumentar primeiro os agapornis, né, por ser mais fácil, né? Vocês viram que só foi colocar palha de coqueiro no estante, a minha ave reproduziu. A calopsita, ela já tem uma manha mais complicada, né? Ela já tem uma manha mais mais difícil de manejo, né? E eu vou ver se eu vendo os australianos, né? Vou ver se eu consigo um casal de calopsita. E quem sabe aí eu consigo mais umas. Já tô tendo dois machos ali no viveiro de agapornis. Ver se eu consigo duas fêmeas de agapornis, né? Pensando, né, em aumentar e futuramente ter na região aqui, na minha cidade, né, tanto calopsita como agapornis para vender, né? Como pet aí, né? Deixar a calopsita mansa, que fica mais valorizada. E tentar, de alguma forma, né, manter a criação aí sem você estar sempre no vermelho, né? Entrando, saindo e a gente no vermelho, né? E eu fui pro papel e vi o quanto a gente tá gastando, né? E as coisas não estão andando. Tem que ser sincero, tem que ser realista, né? As coisas não estão andando. Não estão andando. Você faz vídeo, faz tudo. Fiz o viveiro, ó, como vocês estão vendo, essa estrutura aqui. Gastei quase 2.000, era o dinheiro do celular que eu tinha. E eu gastei, né, passei um ano, quase 2 anos ali juntando. Gastei, investi, pensei que ia ser uma coisa, mas na verdade não foi. Então assim, hoje eu vou tentar agir, né, com meus pensamentos. Vou tentar agir da minha forma. Claro que eu tô ouvindo um, ouvindo o outro ali, para saber opiniões, né? E graças a Deus, né, tanto o Henrique como até outros amigos aí que eu já conversei também concordaram, também viram, né? Que tem, ó, gente, tem que saber, né, que a criação de australiano, né, como eu falei no início do vídeo, era para tentar trazer um conteúdo, tentar ver se o YouTube realmente me deixava algum trocado para manter minhas aves e quem sabe sobrar um pouco para mim. Mas na verdade não, né? Não consigo pagar ração e também não consigo tirar nada para mim no final do mês. Então assim, vou fazer essa modificação, não vou acabar, mas diminuir, investir em calopsita e quem sabe nos nossos agapornis aí, né? Então esse é meus projetos, né? Não sei quando eu vou botar em prática, porque eu tenho que primeiro ter minha moeda de troca, né? Hoje eu fiz as contas, não vale a pena, porque não vai dar
para comprar nem um casal de calopsita. Para vocês verem, tem 19 aves, não paga um casal de calopsita. Então assim, eu vou tentar tirar mais uma ninhada. Perdi muito nesse calor, né? Perdi aí mais de 7 filhotes. Já era uma conta boa para a gente já dar pelo menos uma parte aí nas calopsitas. Mas é isso daí. Tudo no tempo de Deus, tudo no tempo daquele lá de cima. Não adianta a gente querer dar um passo maior que as pernas, né? E devagarzinho, quem sabe um dia a gente encontra realmente o nosso caminho. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês entendam. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários. Qualquer conselho, pode deixar. Estou aberto a receber conselho, estou aberto a debater, a trocar informação. Qualquer coisa, tem o nosso Instagram, é o mesmo nome do canal, pode procurar que vocês vão encontrar. Pode deixar mensagem, deixar o seu jeito de estar vendo toda essa situação. Então, meus amigos, um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus permitir. E mete o dedo aí no like, se inscreve, vamos em busca desses 19, viu? 19 mil, bem próximo, bem pertinho. Para isso eu preciso de cada um de vocês que ainda não é inscrito. Fiquem com Deus.